Meninas, tudo bom? Então, meninas, sábado agora teve festa junina aqui em casa, né? Dia 4. E eu esqueci de gravar pra vocês. Mas tem bastante fotos, tá bom? Aí eu vou fazer um filme foto pra vocês poderem estar acompanhando tudo. A decoração eu que fiz e eu filmei umas partes, não sei se deu certo, eu não editei ainda, mas o pouco que deu certo eu vou estar mostrando pra vocês também. E eu vou falar um pouquinho do que aconteceu, né? Aí no domingo chegou essa encomenda aqui pelo correio pra gente, ó. Tá vendo? E já vou mostrar pra vocês o que é. E na segunda me ligaram que o Marcos... chegou o óculos do Marcos, vou mostrar pra vocês também. Coisa mais linda, gente. Muito gato. Deixa eu mostrar pra vocês aquilo que chegou do correio. Que a gente já abriu, né, meninas? Mas eu deixei aqui que era pra mostrar pra vocês, ó. Vem plástico bolha... que foi aqueles pontos de cartão que a gente troca por produtos. Tá pra chegar mais um kit de churrasco. Pedimos no mesmo dia, mas chegou separado. Pensei até que ia chegar junto. Que é essa frigideira da Tramontina, ó, que vem com essa espátula antitérmica. Ó. Eu queria uma colorida, mas só tinha dessa cor. Ó, Tramontina. Ainda bem, a gente tava viva cor. 2 peças, Starfrom, frigideira 20 centímetros, espátula de nylon. Ó, tá precisando mesmo de uma frigideira. Mu, fala oi pras meninas. Oi. Fala. Oi. Ah, bravo assim? Fala oi pras meninas. Oi, meninas. Cadê o bico? Bonito da mãe, vou te apertar. E aí eu vim logo mostrar pra vocês que é pra me usar, né, meninas? Tô precisando urgente de uma frigideira. A minha já era essa parte aqui, ó. Vou ver se eu tomo cuidado com essa agora. Eu sei que eu faço tudo errado, pra variar. Ó, meninas, aí tá tudo organizado. O fogão tá limpo. Só tem essa loucinha pra me guardar, que já vou guardar. Essa carne aqui eu tirei do freezer. Deixar descongelar, que é pra janta. A gente come pouco. Aqui tem a panela que cozinha feijão, já guardei em potinhos no freezer. Tem a louça do almoço e da janta de ontem e do almoço. Eu não lavei ainda porque tá tão frio, gente, juro. Que eu vou esperar a janta agora, nossa janta, e vou lavar tudo de uma vez. Como é pouca coisa, eu falei, deixa aí. E hoje eu não ia receber visita também, então nem me preocupei. Deixei aí mesmo. E tá tudo organizado, ó, lixinho, aprendi, gente, lixinho não é na pia, é no chão. Eu já sabia, mas eu ficava com medo das crianças mexer, antes eles mexiam, agora o Mu não mexe mais. Então dá pra manter ali embaixo, longe, né? Eu tenho que comprar um maiorzinho, quero comprar aqueles de inox comprido, sabe? E só, meninas, minha frigideira, igual eu mostrei pra vocês, que chegou, tô doida pra usar, acho que já vou usar pra fritar carne hoje. E minha casa tá super organizada. Os meninos, mais ou menos, né? Essa parte aqui, eles vieram pegar um cobertor e jogou tudo aí. Mas depois eu arrumo. Tudo arrumadinho, tudo arrumadinho. Aqui não tem como, ele, ó, pegou pra deitar, pra se cobrir, tá muito frio. E aqui, meninas, é brinquedo mesmo. Quem tem criança sabe que a casa fica imunda. Mu, eu já falei que aí não, vai pra mesa. Vai pra mesa, deixa eu passar laranja, pega o potinho. E meninas... O Murilo chupando a laranjinha dele, bravão. Aí, meninas, chegou o óculos do Marcos. Vem cá, Marcos, mostrar pras meninas seu óculos. Como você ficou gato, meu amor, né? Ó, vira. Vira assim um pouquinho. Amarelinho. Você que escolheu, né, Marcos? Ó, do Ben 10. Você só gosta do Ben 10, né, Marcos? Por quê? Porque sim. Você é fã, né, do Ben 10. E essa blusa, gente, ó, ele ganhou da avó dele. Ele e o Murilo ganharam no conjuntinho. Depois eu mostro pra vocês. Então tá, meninas, vai lá, Marcos, brincar. Aí o Murilo tá ali bravo. Cadê o bico? Você tá bravo ainda? Você tá bravo? Por quê? Ela caiu. Manda beijo pra mãe. De bico. Ai, que bonito. Posso te agarrar? Sim. Posso te cheirar? Posso? Posso te dar um beijão?
Sim. Posso te dar um cheirão? Sim. Você vai fazer mimi também? É. Então dá tchau pras meninas. Tchau, meninas. Você não tá bravo? Não. Você tá bravo? Não. Então, meninas, aí eu queria só mostrar. O que aconteceu foi só essas coisas. E eu tô maquiada assim, que eu gravei um vídeo pra vocês de comprinhas, tá? Aí eu troquei de roupa já tô com roupa de casa. Tá um frio, meninas, aqui tá muito frio. Aí agora nós vamos aqui ficar deitado, né, Marcos? E Murilo assistindo. E depois eu vou fazer a janta e só. Não tem muito o que fazer hoje, não. Então tá, já gravei o vídeo pra vocês de comprinhas. E agora eu vou editar ele. E só. Então tá bom, meninas. Ai, não, tô adorando meu cabelo curto assim. Tchau, tchau. Então, meninas, eu tô baixando as fotos e o vídeo de comprinhas que eu fiz pra vocês aqui do computador. Não, é do Marcos. O quê? Desculpa o seu. Eu vou pegar o meu, tá? Sim. Calma, calma. Ó, minha Nossa Senhora, eu não posso ficar com nada, ó. Eles estão tirando o cobertor de mim, que é o do Marcos. Eu não posso usar. Obrigada, Marcos. O quê, Mu? Legal, seu copinho. Não. Eu quero o seu cobertor. Não. Quero do macho. Não. Por favor. Ah! Obrigada, meu amor. O macho pegou pra mãe, ó, como ele é bonzinho. Dá beijo, mãe. Lindo. Não, amor, não mexe não. Pronto, meninas. Agora eu posso falar com vocês porque as belezinhas não deixou eu ficar com o cobertor deles. Então, meninas, eu lembrei de vir falar uma coisa pra vocês. E eu vim falar logo antes que eu esqueça, porque sabe que eu sou adora, né? Na festa junina que a gente fez, não teve fogueira, tá? A gente se preparou tudo, colocou no local, madeira e tal. Só que choveu muito esses dias, né? Então molhou. Só que a gente já pensou nisso, falou, se molhar, vai ter as madeiras secas pra poder tá fazendo. Só que não parava de chover, então não tinha como fazer fogueira, né? Na chuva. Não dá, claro, né? Então não teve, mas mesmo assim a festa não foi cancelada. Todo mundo veio, tava um frio lascado. Todo mundo veio. Inclusive a gente ficou de vestidinho, de saia, não empatou nada, porque tava assim. A gente, a correria foi tanto que dava calor até, sabe? Não tava tão gelado. Sim, tava mais ou menos. Porque pra quem tava parado, tava frio. Agora a gente, como tava movimentando, dançando, rindo, bagunçando, então não tava frio. E a gente usou meia fina também, né? Ajuda bastante a manter, a aquecer a gente. Então é isso que eu ia falar pra vocês. Vocês vão perguntar nas fotos, ué, cadê a fogueira, né? Não foi festa julina? Só que não teve fogueira por causa da chuva, tá bom? Eu tô passando, menina, as fotos e os vídeos da câmera pro computador. Pra poder tá editando, eu uso o Movie Maker do Windows mesmo. É facinho de mexer. Então tá, deixa eu terminar aqui, depois eu falo com vocês. Eu vou tentar gravar, vou ver se eu gravo hoje mesmo. Os meninos correndo do meu esposo quando ele chega do serviço, é mó barato. E eu já quero deixar registrado isso também. Meninas, olha isso, que engraçado. Deu o horário do Murilo, onde ele estiver, o que ele estiver fazendo, ele dorme, ele capota. E a maioria das vezes ele dorme sentado. Aí quando eu vejo até me assusto, sabe? Tipo, deixa eu tirar ele, tadinho. Pronto, meninas, coloquei ele pra dormir do jeito que ele merece. Que gostoso. Ó, barato, as crianças de vocês são assim? Onde tiver, dorme. Tadinhos. Meninas, já tô estreando a minha frigideira nova. Olha. Eu tô fritando carne. Cortei ela em pedacinhos pequenininhos. Ó, minha espátula nova. Ó, cortei em pedacinhos pequenininhos. Aí coloquei pimentão, sal. Joguei um pouco de azeite. Fritei. E por último coloquei 2 colherzinhas de maionese pequenininha. Aí tô deixando pegar o gostinho e tudo legal. Gente, fica uma delícia. Olha que eu não gosto de maionese, hein? Sério, fica muito bom. Façam assim em casa pra vocês verem. Um feijãozinho fresquinho. Ai, como que é mais o nome disso? Brócolis. É brócolis, né? Eu confundo com couve-flor. Brócolis. Para a salada, alface com tomate. Um arrozinho simples, branquinho mesmo. E deixa eu tirar esse pano. E batata doce. Pronto, essa vai ser nossa janta. Eu acho que eu vou fazer um suco ou vamos tomar refri mesmo. É isso, meninas. Depois eu mostro pra vocês a minha janta.
Pronto, meninas, minha janta é essa aqui, ó. Tudo aquilo que eu mostrei pra vocês. Agora eu vou comer. Tchau, tchau. Pronto, meninas. Agora tá tudo limpinho, ó, fogão. Essa loucinha aqui eu vou deixar pra amanhã. Amanhã eu guardo, já tá muito frio. Pia limpa, a louça lavada. Recolhi o lixo, troquei essa colinha, tá sem nada agora. Agora tô tentando fazer isso, deixar sem lixo, pra evitar bicho, barata, essas coisas. Agora tem aqui chocolate pro Mumu, mas vou dar janta pra ele, depois deixa ele comer um chocolate. E é isso, meninas. Tchau, tchau. Calma. Aí você vai falar o que é. Tenta adivinhar o que é. Abra a boca e fecha o olho. Abra a boca. Fecha o olho. O que é isso? O que é, amor? O que é, amor? É o que, Mu? O que é? Experimenta. O que é? Hein? Ah, dá pra mim então. É o que, Mu? Mu, fala o que você tá comendo. Chocolate. O que é, amor? Mostra pra ele. Eu quero. É o que, Mu? Chocolate. Quem te deu? Papai. Papai é bonzinho, né? Você gosta? Eu comprou de pra mim. Ah, trouxe pra você. Você quer o chocolate preto? Hein, Mu? Não? Você gosta do branco? Fala obrigado pro papai. Papai. De nada. Meninas, olhem que fofo. Meu esposo me deu este fone. Ele comprou no trem. Estavam vendendo lá dentro do trem, sabe? Aí ele comprou. Porque, meninas... Ai, deixa eu ver se dá pra ver melhor. Aqui, ó. É rosinha. Linda, né? Eu perco muito fone, gente. Sério. Os meus Por mais que seja original, não estraga muito rápido, sabe? Então tá bom. Vim aqui mostrar pra vocês o que eu ganhei do meu amor. É isso, meninas. Vou encerrar aqui mostrando minha página do Facebook pra vocês. E um beijo e tchau, tchau!